André, os maiores impostos são dos países socialistas? São, mas nós temos que entender o porquê disso, né? Ô Judson, nós temos que entender o porquê disso. Tem países socialistas que têm um estado de welfare muito grande, né? Que tem auxílio disso, auxílio daquilo, auxílio não sei o que lá, as pessoas são muito felizes, mas nós temos que entender qual que foi o caminho que esses países utilizaram para chegar onde eles estão. Primeiro eles tiveram uma liberação, primeiro o povo ficou rico, entendeu? Primeiro o povo estudou, o povo enriqueceu, o povo comprou a sua casa, o povo enriqueceu. E depois que o povo estava rico, o governo começou a botar as garras dele. Nós vamos taxar isso, nós vamos taxar aquilo, nós vamos cobrar 52% de imposto em tudo. Show de bola, e aí mantém o estado de welfare, né? Mantém o estado social ali, dando um monte de benefícios para pessoas que não conseguem alcançar aquela riqueza, entendeu e tal. E esse é o grande problema, né? Vem o pessoal, os idiotas aqui do Brasil, falam assim: ah, mas na Suécia tem mais imposto. Ah, mas não sei aonde tem mais. Mas em Zurique tem mais impostos do que no Brasil. Só que primeiro esses países ficaram muito ricos. E depois que eles ficaram muito ricos, e muito estudados, muito inteligentes, aí eles começaram a taxar. E no Brasil, nós temos um país onde o QI do brasileiro médio é de um orangotango consanguíneo. Como que nós vamos colocar o mesmo imposto do que Zurique, o mesmo imposto do que a Suécia, o mesmo imposto do que a Noruega, entendeu? Agora, o povo vai ficar cavocando na merda pro resto da vida. O povo vai ficar naquela rodinha do hamster, vai ficar cagando na mão e jogando na cara dos outros pro resto da vida, irmão. Sabe qual é que era? Então, primeiro nós temos que enriquecer a população, deixar a população mais inteligente, fazer as pessoas fazerem faculdades, sabe? Pegar a base da pirâmide e elevar ela alguns metros. No momento que nós pegarmos a base da pirâmide, é por isso que eu falei antes na live, dinamita todas as faculdades do Brasil e reseta o sistema de ensino no Brasil. Vamos focar em transformar as crianças e os jovens em jovens muito melhores, entendeu? Vamos pegar essa base do ensino fundamental e do ensino médio e vamos elevar ele, vamos duplicar a qualidade desse ensino, entendeu? Para daí a gente ter pessoas ali que estão entrando no mercado de trabalho, que estão migrando, querendo entrar no mercado de trabalho, pessoas que comecem num nível mais alto. Sacou qual é que era? E aí nós teremos uma sociedade com uma base muito mais grossa, uma base muito mais sólida, sacou? E essa base mais sólida vai fazer com que sejam pais melhores, seres humanos melhores, ganhem mais dinheiro. Depois que nós esquecer de que tem 40% do Brasil que não tem esgoto encanado. Depois que nós tirar esses problemas, que boa parte do Brasil não tem água, não tem esgoto encanado, não tem gente analfabeto funcional. Depois de tudo isso, que tá todo mundo lá em cima, que tá todo mundo do médio pro alto, aí a gente taxa, irmão, aí a gente vem pra taxar. Mas você tá entendendo? Eu sou anarcapitalista, eu quero imposto nenhum. Mas a questão é, é por isso que esses países socialistas... Ah, mas a Suécia... Veja bem, André. O Brasil vai ter um IVA de 27,5%, mas em Zurique ou na Noruega, o imposto lá é tão alto quanto. Sim, cara, só que os caras têm centenas de anos da população enriquecendo e ficando mais inteligente. E no Brasil a gente não tem a população enriquecendo e ficando mais inteligente, a gente tem o completo inverso disso. E a gente tá aplicando impostos de Noruega, impostos de Suécia, num país de terceiro mundo, onde as pessoas têm um QI de um orangotango consanguíneo. Tu acha que qual é a chance do Brasil? Ah, já que nós temos um imposto da Noruega, nós vamos ter uma qualidade de vida como a Noruega. Não, meu queridão. Nós vamos ficar lá embaixo nos níveis de desenvolvimento. Nós vamos ficar sempre lá embaixo, sempre cavocando. E aí a única maneira do Brasil sair dessa merda que a gente tá hoje é ser invadido por um outro país melhor, entendeu? E mudar tudo, cara. Porque eu não vejo que nós estamos... Porque você e eu, assim, uma coisa que pode parecer um pouco pessimista, nós aqui que estamos nessa live, quantas pessoas tem na live agora? 1.153 pessoas. Nenhum de nós vai ver o Brasil melhorar. Sabe por quê? Porque para o Brasil melhorar, nós precisamos de, no mínimo dos mínimos, duas gerações fazendo uma coisa certa. Nós precisamos de, no mínimo, ó, eu faço a coisa certa hoje, ensino as minhas filhas que o Estado é uma merda, que nós temos que fazer isso, nós temos que estudar, nós temos que enriquecer, nós temos que fazer isso. Daí as minhas filhas vão ter filhos e filhas,
E ela vai ter que ensinar os filhos dela a fazer isso. Então são no mínimo dos mínimos, se nós começássemos a fazer agora, se nós pegássemos o Brasil, dinamitássemos tudo e começássemos do zero hoje, no mínimo dos mínimos 40 anos pra gente ver o resultado lá na frente, daqui duas gerações. E isso começou quando? O Brasil começou a mudar quando? O Brasil não começou a mudar ainda, o Brasil não começou a evoluir ainda. Na verdade, em todos os índices aí de escola, pô, agora o Lula zero. Cara, o Lula investiu R$0 na alfabetização de pessoas, cara. R$0. Nós voltamos 20 anos no passado, galera. Nós estamos voltando 20 anos no passado agora, nesse exato momento. E vocês acham que daqui 20 anos o Brasil vai ser um país melhor? Vai ser a mesma merda que é hoje. Vai estar o IVA de 27,5%. Ah, mas na Noruega, André. Lá tem um imposto tão alto quanto aqui. Só que o cara esquece da história da Noruega, a história dos outros países. O cara esquece que lá tinha liberdade econômica e o povo enriqueceu. E depois que o povo enriqueceu, a gente comeu o rabo deles em impostos. Antes fosse, cara. Antes fosse como na merda dos Estados Unidos, que com salário mínimo tu compra 3 PlayStation 5 no mês. Com um salário mínimo nos Estados Unidos hoje, você compra um Nintendo Switch, um Xbox Series X e um PlayStation 5 com um salário mínimo virando hambúrguer no McDonald's, meu queridão. Você tá entendendo? E no Brasil, com a porra de um salário mínimo, você não compra nem um Nintendo Switch, nem um PlayStation, nem um Xbox. Você tá entendendo? Então nós precisamos enriquecer a porra do país primeiro, pra depois fazer com que esses socialistas de merda venham aqui e falem assim: não, André, mas os melhores países do mundo são socialistas. Não, eles foram muito ricos antes e agora estão com o estado de welfare. Entendeu? Agora eles estão dando muito auxílio, estão pegando pesado no socialismo. Mas porra, irmão, antes nós fôssemos socialistas como a Noruega, então, caralho. Não, a gente é socialista, sabe como? Como o Congo. Como um país de terceiro mundo de merda que tá em guerra na África do Sul, cara. Porra, a gente tá mais endividado com a Ucrânia, que tá com 50% do país destruído da guerra, irmão. A gente é o terceiro país mais endividado do mundo, cara. A gente perde pra porra da Argentina e pro Egito, cara. A gente tá pior que a Ucrânia, cara. Porra. Então não vem com esse papinho de dizer assim: não, mas na Noruega tem tanto imposto quanto aqui. É, porra. Beleza, vamos virar Noruega então, cara. Vamos começar a melhorar a educação, melhorar o pensamento das pessoas. E daqui 20, 30, 40, 50 anos, quem sabe daqui 50 anos... talvez nós tenhamos a base da pirâmide muito mais grossa do que ela é hoje. Caralho, meu. Porra, depois dessa aqui eu vou botar o meu número aqui embaixo. Vote em mim. Não, pera aí, deixa eu botar aqui. Porra, vote em mim. O 171666. Porra, cara. Vote em mim aí, galera. Puta que me pariu, cara. Nas próximas eleições, vote em mim aí, cara. Pela isenção do Estado. Pelo fim do Estado, cara. Porra.